Olá pessoal, dando continuidade à nossa proposta de trazer para vocês comidas rápidas, fáceis de fazer, de baixa caloria, tá? Para quem não tem muito tempo para cozinhar. A gente vai trazer hoje uma panqueca sem glúten, tá? Leve, de baixa caloria, utilizando ingredientes fáceis e um procedimento rápido e fácil de fazer. Na nossa preparação nós vamos ter os ingredientes da massa e do recheio. Vamos começar pelo recheio. O recheio que nós vamos utilizar vai ser um recheio de frango. Então nós vamos utilizar frango desfiado, em torno de 100 gramas de frango desfiado. Vamos utilizar um tempero básico para esse frango. Cebola, tá? Alho, tomate, pimenta do reino. Eu utilizo um mix de pimentas, mas a gente vai falar sobre isso na hora da preparação. Tá? E sal. Salsinha, cebolinha, a gosto. Nós pegamos os ingredientes, tá? Tomate, a cebola e o alho. Usei 2 dentes de alho, usei 1 tomate e 1 cebola inteira. A cebola a gente vai usar de acordo com o gosto. A gente utiliza já o frango desfiado congelado, né? Que a gente já tem a preparação dele no canal, você pode procurar aí. E a gente vai usar essas 100 gramas para temperar com isso aqui. Primeiro eu vou precisar descongelar o frango. A gente poderia ter feito isso gradativamente durante o dia, né? Posso tirar de manhã para usar à noite, pôr na geladeira embaixo, que ele vai ficar mais utilizado, porque ele está congelado. Ou posso usar um micro-ondas, ou normalmente micro-ondas na função descongelar. Vou fazer isso. Cebola picada, tomate picado, o alho picado e um pouco de salsinha para dar um gostinho verde. Estamos com o frango desfiado, já devidamente descongelado no micro-ondas, sempre na função de descongelar. Já temos o recheio pronto, recheio de frango, temperadinho, devidamente temperado, tá? Agora vamos fazer a massa da panqueca, coisa muito simples, muito rápida. Uma panqueca leve, sem glúten, não vai ter farinha de trigo. Os ingredientes são o quê? A gente vai usar farinha de arroz, tá? Fécula de mandioca, vai usar leite desnatado. Se você tiver problema com lactose, aqui em casa a gente não tem problema com lactose, então a gente usa leite desnatado. Se você tiver problema com lactose, você pode usar um leite sem lactose, no caso um leite de soja, de amêndoas, né? Vai funcionar do mesmo jeito. Tá? Vai alterar um pouco o sabor, mas... E a gente vai utilizar também 1 ovo e manteiga. Para que a gente tenha uma manteiga mais leve e sem lactose também, a gente utiliza essa manteiga ghee. Tá? É um tipo de manteiga onde é retirada a lactose, certo? O ovo, é interessante que você coloque ele em um outro recipiente antes de colocar na preparação, certo? Mas eu já sabia que esse ovo não estava estragado, então por isso eu coloquei ele direto. Ela fica bem fina mesmo. A primeira vez que eu fiz eu estranhei também, a gente está acostumado com massas mais... Quando a gente vai fazer esses bolos, essas coisas, a massa tem uma consistência bem maior, ela fica bem fininha. Vamos ver o que, que acontece quando a gente jogar ela na frigideira. A maior que você tiver. O interessante é que esteja com o teflon em dia.
recheada com frango. É, se você gostou, curte aí o joinha, tá? Inscreve-se no canal se ainda não está inscrito, comente, mande suas sugestões, tanto de receita como de críticas, e a gente vai tentar fazer aqui para você. Tá certo? Obrigado e até mais. O chinelo quebrou, cara. Eu adivinhei. Mas é interessante que você coloque em um outro recipiente, verifique se ele não está com problemas e depois você coloca na preparação. Se você está com problema, rapaz. Se tiver um pinto dentro, por exemplo, é um problema.